Olá pessoal, boa noite. É um prazer estar aqui com vocês e com a minha querida amiga e professora Kate Satico. Nós estamos aqui hoje para começarmos a semana especial da Defensoria Pública aqui no Gran Cursos Online. Quero apresentar a professora Kate, para quem ainda não conhece, defensora pública aqui do Distrito Federal, professora de Direito do Consumidor aqui no nosso Gran Cursos Online. Excelente professora, maravilhosa, todos os alunos elogiam bastante. E essa semana eu convidei a professora Kate aqui comigo hoje e também diversos outros defensores públicos que fazem parte aqui do corpo docente do Gran Cursos Online para a gente conversar sobre essa semana especial da Defensoria, né, Kate? Exatamente. Boa noite, pessoal. Bem-vindos e bem-vindas à nossa live de comemoração do Dia do Defensor Público. Dia 19 é o Dia do Defensor Público e aí, aproveitando essa data festiva, a gente decidiu trazer vários professores para a gente conversar sobre Defensoria Pública. Tanto a gente fica estudando só na doutrina, fazendo exercício e lei, e às vezes a gente pouco sabe qual é a atuação de um defensor público. Então, esse nosso evento tem como propósito demonstrar na prática o que é ser um defensor público, o que é ser uma defensora pública. Façam perguntas, mandem aqui comentários, a gente está ao vivo aqui no chat, a gente vai tentar responder quem nos perguntar sobre a atuação de um defensor público, de uma defensora pública, tá certo? Vai ser um prazer essa live de hoje, agradeço já o convite da professora Lídia, é sempre muito bom poder falar sobre a Defensoria Pública, essa instituição que ela é relativamente nova, né? A Defensoria Pública, ela não é uma instituição tão antiga, é uma instituição nova que vem crescendo, que vem ainda se consolidando no nosso ordenamento, vem se consolidando cada vez mais no cenário brasileiro que necessita tanto de Defensoria Pública forte, fortalecida, tendo em vista diversas frentes que um defensor público tem que atuar e pode atuar diante de um país tão pobre financeiramente, economicamente, tão desigual. É verdade. Então, esse é o nosso propósito. Vamos celebrar a Defensoria Pública nessa semana. Hoje, eu e a professora Lídia e... Semana toda nós vamos ter diversas lives. Amanhã, professor Fabrício Túlio, nós vamos ter também professor Pedro Coelho, que é defensor público da União, e professora Mayara Tachi, professora Caroline Leal. Nós vamos ter aqui uma semana repleta para falar para vocês, como a professora Kate acabou de mencionar, tudo sobre Defensoria Pública, não só sobre o concurso da Defensoria Pública, porque a gente recebe muitas e muitas dúvidas a respeito do concurso em si, como se preparar para o concurso de Defensoria Pública. Mas como a Kate falou, essa semana é uma semana de celebração. Nós estamos aqui para mostrar para vocês como funciona e como é a carreira da Defensoria Pública no nosso Brasilzão. Mostrar para vocês um pouco da nossa prática. E como a Kate disse, dia 19 de maio é considerado o dia do Defensor Público. Um dia que a gente normalmente na Defensoria Pública celebra bastante. Sim. Inclusive com festinhas, isso, né, Kate? Uhum. Não só de trabalho vive o defensor público. A gente vai ter aí, inclusive aqui na Defensoria do DF, uma comemoração também no dia 21 de maio, em razão do dia 19. Dia 19 é um dia que foi colocado como o dia do defensor público em razão de uma homenagem feita ao Santo Ivo. Ele faleceu em 1303 na França e ele é considerado patrono dos advogados e defensores públicos por conta dessa atuação dele à época, que era uma atuação voltada para as pessoas mais carentes. Então, por ele ter falecido nessa data na França, a Defensoria Pública escolheu essa data como a data do defensor público e é bacana demais a gente estar aqui comemorando. Então, vamos falar sobre como é a defensoria na prática, vamos falar como se preparar para o concurso de defensoria, como eu e outros colegas fizemos para sermos aprovados nos concursos de defensoria pública. Vamos contar para vocês vários casos durante essa semana, casos emblemáticos, casos que os nossos colegas, professores, defensores públicos passam no dia a dia da Defensoria Pública. Então vai ser bem bacana, sempre às 20 horas, essa semana toda. É realmente muito especial para vocês que querem ser os futuros e futuras defensores e defensoras públicas do nosso país, tá certo?
Então, Kate, vamos começar. Eu vou fazer aqui o papel de Marília Gabriela. De frente com a Lídia. De frente com Lídia. Só para quem ainda não me conhece, eu sou a professora Lídia Marangon, eu coordeno os cursos de Defensoria Pública aqui no GRAM, sou professora de Processo Civil também, melhor matéria do concurso de Defensoria Pública é a minha. Em segundo lugar, fica da professora Kate Consumidor. Né, Kate? Isso mesmo. Lídia, antes da gente adentrar aqui na nossa conversa, é importante a gente ressaltar que o aluno, enquanto ele está estudando, a aluna, ela precisa saber em que vai atuar, né? Como vai ser a atuação, porque existem várias situações que você estuda, chega no momento que você vai exercer mesmo aquilo que você estudou, vai tomar posse, entrar em exercício, você se depara com uma situação que você não se identifica, que é penosa para você. Então, o nosso intuito é aproximar também, além do estudo para defensor, é aproximar os alunos à vivência de um defensor público. Já vi diversas situações, eu tenho até uma situação bem emblemática de um colega que passou por um cargo e quando ele foi fazer o primeiro ato nesse cargo, ele falou, meu Deus, o que eu estou fazendo aqui? Porque não tinha nada a ver com ele. Ele caiu numa área de direito penal e ele odiava direito penal, teve que até mudar de função, mudar de cargo. Então é importante a gente debater sobre qual é a atuação prática, seja para defensor, seja para qualquer outro cargo, né? Exato. Então já deixo aqui o convite para o pessoal do DF conhecer a Defensoria Pública. Eu sou defensora em São Sebastião. Você que estuda para concurso pode ir para São Sebastião colaborar e ajudar nas atividades da Defensoria Pública. É muito, muito proveitoso. E eu iniciei, inclusive, a minha trajetória na Defensoria Pública sendo estagiária. Foi aí que eu me deparei pela primeira vez com a Defensoria Pública. Eu lembro que eu procurava um estágio, eu estava bem no início da faculdade, procurava um estágio e aí me falaram, olha, na Defensoria Pública tem várias oportunidades de estágio, vai lá, dá uma passada. E aí essa passada durou uma vida, né? Porque aí foi a faculdade e já tem 5 anos, né, que eu estou na Defensoria Pública, então é praticamente uma vida junto à Defensoria Pública. Então, você fazer uma pergunta aqui prática. Quando você era estagiária, queria ser estagiária, por que você não foi ser estagiária de um juiz ou de um promotor? Por que você optou exatamente pela Defensoria? Então, eu queria fazer um estágio que eu pudesse colaborar com as pessoas e que eu não recebesse. Uhum. Durante a minha faculdade, eu tinha uma mesada, meu pai tinha uma condição de me dar uma mesada e eu não queria fazer um estágio para receber uma bolsa. Uhum. Eu não queria uma remuneração. E a Defensoria Pública tinha essa oportunidade. Você não precisava ir todos os dias lá, mas você poderia ir 2 a 3 vezes na semana colaborar sem ser remunerada. E assim que eu comecei a ir à Defensoria Pública. A minha história é um pouco parecida com a da Kate. Eu também comecei na Defensoria Pública através de um estágio. Eu lembro que eu estava no terceiro semestre. Eu também. E eu insisti muito para poder ser aceita na Defensoria Pública, porque à época tinha uma exigência, ainda temos, né, essa exigência de que você tem que estar num semestre mais avançado da faculdade para poder conseguir estagiar na Defensoria Pública. Mas eu lembro que eu bati o pé e o Defensor Público autorizou que eu me inscrevesse como estagiária. E do terceiro semestre em diante eu fiquei, me apaixonei. Eu não fiz estágio em nenhum outro local, não fui. Até cheguei uma época a fazer aquela prova do Ministério Público, que era remunerada, uhum, né? Da Defensoria Pública não era remunerada. Hoje é, tá, pessoal? Hoje é. E a remuneração é ótima. É, mas na época não tinha remuneração na Defensoria Pública para estagiário. Mesmo assim, eu optei. E na época eu me recordo de ter ouvido alguns professores da faculdade falando da experiência de estágio na Defensoria Pública como uma experiência de prática real, prática da vida, que você ali conseguiria atender pessoas, saber fazer uma petição, elaborar uma petição de qualidade. E por conta dessa curiosidade, eu me inscrevi no estágio lá. E realmente eu percebi, durante o meu estágio, que foi durante a faculdade, do terceiro semestre até o final, e também um pouco depois, porque quando eu fiz a minha prova da OAB, e já tinha, não estava mais como aluna, né, do curso de Direito, já tinha me formado, eu permaneci como colaboradora por um certo tempo.
Eu me lembro que o defensor público, na época, ele falou assim: você quer continuar como colaborador aqui? Eu falei: quero. Só que eu não tinha mais a oportunidade de ir para lá pessoalmente, porque aí eu já estava trabalhando na área, não podia me dedicar presencialmente na defensoria pública. Mas eu queria continuar como colaboradora. E eu falei para ele: eu tenho a possibilidade de vir aqui buscar os processos, levar para casa, porque era tudo processo físico ainda, não era PJE. É, isso não tem muito tempo não, tá, pessoal? É porque realmente as coisas mudam e se automatizam de forma muito rápida. É verdade. Né? Mas eu lembro que ele falou: não, tudo bem, você quer fazer isso? Como você vai ter esse privilégio de não ter que vir aqui, ficar aqui atendendo as pessoas, eu vou separar só processos bem mais complicados. Você ainda assim quer? Eu falei: quero. E eu lembro que era um defensor de júri, criminal e júri. Então ele pegava só aqueles processos assim, os mais difíceis, que davam muito trabalho, porque eu ia ter, na visão dele, mais tempo para poder me dedicar. E muitos estagiários da época, eu lembro que evitavam esses processos, porque tinham muitas fotos feias ali, né, de coisas ruins, e ninguém queria. E eu, só mudando aqui, contando uma história que eu acho engraçada, e até hoje eu fico rindo dela quando eu me lembro. Eu cheguei em casa com um processo do júri, que era desse tamanho, assim, sabe, vários volumes. Sei. Aqueles processos assim que você tinha que carregar com um carrinho, coloquei em cima da mesa. E o meu pai, ele sempre foi muito curioso. Certo. E medroso ao mesmo tempo. Aquele negócio de alma, de morto, essas coisas, já ele não gostava. Já tô imaginando. Aí ele pegou, começou a folhear o processo, e eu não tava em casa, ele folheando o processo, de repente ele se depara com umas fotos bem pesadas, que era processo de júri, fechou, e aí quando eu chego em casa, ele: olha, nunca mais traga esses processos feios aqui pra dentro de casa, não. Se você trouxer, esconda em algum lugar que eu não quero ver. Falei: pai, mas quem mandou você olhar? O processo estava fechado, ele não abriu sozinho. Você foi curioso. Aí ele: não, não quero mais saber desses processos aqui, não. E aí eu trazia e trancava dentro do meu quarto para ele não ficar vendo. Mas fiquei por muito tempo fazendo isso. E aí eu sempre coloquei na minha cabeça: quero ser defensora pública. Foi quando surgiu, então, o concurso aqui do DF, porque eu sou nascida aqui. A Kate é de outro local, mas ela morou aqui, né? Desde sempre, não foi, Kate? Desde os 18 anos. Isso. Então, optamos aqui pela defensoria do DF. Pergunta: você é feliz como defensora? Sim, sou muito realizada. E o mais impressionante é que quando eu entrei no concurso da defensoria, eu gostava, sim, eu queria bastante ser defensora pública, gostava, mas eu flertava com outras carreiras. Uhum. Eu entendia que talvez eu pudesse fazer outra coisa. E aí o tempo foi passando, e hoje, assim, eu sou completamente apaixonada pela defensoria pública. Não consigo me imaginar fazendo uma outra situação. E os colegas acabam reclamando, às vezes, da carreira, reclamando de diversas situações. E eu, meu sentimento de gratidão é tão, tão grande que eu ultrapasso isso, eu não consigo mais me imaginar profissionalmente em outro campo. A defensoria pública realmente mudou a minha forma de enxergar o mundo, enxergar os próximos, saber quais são os meus anseios enquanto ser humano na Terra. Me deu uma evolução até espiritual. Na atuação da defensoria pública, você percebe que, às vezes, aquele seu problema, que é tão grande, né, na sua perspectiva individual, singular, ele é muito pequeno diante de tantos problemas e tantas mazelas que um defensor público enfrenta. Verdade, então, gente, o mais importante é que a gente... Imagine você poder ajudar, ter esse sentimento de gratidão, ter todos os dias esse tapa na cara da realidade e ainda você é remunerado por isso. Então a defensoria pública consegue transitar nesses dois pontos. Então, se você sonha em ser defensor ou ainda não decidiu o que quer, está estudando para concurso, venha conhecer a defensoria. Eu vi, Lídia, ali que... Tem perguntas, né? Uma pergunta bem interessante, no início ali, perguntou sobre a prática jurídica. O estágio da faculdade serve como prática jurídica na defensoria do DF. Na defensoria pública do DF. Então, qual é o nome desse aluno? Érico. Oi, Érico, Maia. Tudo jóia? Boa noite, Érico Maia. Vamos lá. Depende, Érico, isso depende muito do edital.
O meu edital, eu e a professora Lídia, nós somos do mesmo concurso. Foi o primeiro concurso da Defensoria Pública do DF. Antes tinha a assistência jurídica do DF, que era uma carreira vinculada à Procuradoria do DF. E aí nós somos do primeiro concurso de Defensor Público do DF. Olha só que recente. Tem cinco anos. Foi em 2013. Eu demorei para tomar posse. Eu tenho 5 anos de defensoria, você tem um pouco mais. Tenho 7. Tem 7. Então, o nosso concurso é o primeiro da Defensoria Pública do DF. E, na ocasião, não foi, foi considerado como prática jurídica o tempo de estágio na faculdade. Por isso que depende muito. Eu sei que nesse último concurso não foi considerado como prática jurídica o tempo de estágio obrigatório na faculdade. Mas no nosso foi, porque como eu falei, eu só fiquei na Defensoria Pública, eu não tinha uma outra prática jurídica. Então, toda a minha prática jurídica foi de estágio na própria Defensoria Pública e eu também consegui 1 ano de prática jurídica como colaboradora da própria Defensoria, porque eu não tinha atividade jurídica no momento que eu passei. Isso. Então, depende muito do seu edital. Aliás, as defensorias públicas, elas não têm um edital padronizado. Então, é importante a gente lembrar disso e observar sempre. Por exemplo, há defensorias públicas que não exigem que você tenha a OAB, por exemplo, para fazer o concurso. Outras já fazem essa exigência. Então, cada edital, Érico, vai especificar quais são as exigências com relação tanto para se inscrever como para prática jurídica, tá bom? Então, a gente não tem uma resposta pronta para você, porque vai depender de cada um dos editais aí que surgirem. O que eu acho, Érico, assim, não dá pra gente firmar uma regra, mas a tendência da Defensoria Pública, Brasil afora, é não exigir mais o OAB e exigir 3 anos de prática jurídica, né? Porque a Defensoria Pública vem aí tentando se firmar e ser reconhecida. Nós já somos reconhecidos pela Constituição Federal, juridicamente, como um serviço essencial à justiça e devemos lutar em paridade de armas junto com o Ministério Público. Então, a tendência da Defensoria Pública mais progressista é que a gente siga os mesmos ditames que o Ministério Público, que não tem exigência de OAB e também não tem, tem exigência de prática jurídica de 3 anos. Então, se eu fosse palpitar para você, é que você busque a sua prática jurídica, não fique contando apenas com a sua prática jurídica da faculdade ou outra coisa. Busque. O que tem sido prevalente assim, nos concursos de defensoria pública é a prática que você adquire após a colação de grau, como bacharel em direito. Então, essa tem sido a regra. É exceção quando o concurso de defensoria pública aceita estágios anteriores à colação de grau como prática jurídica. Né? Isso é uma exceção. O Daniel está falando assim, ó, gostaria de saber como é a alocação do candidato aprovado dentro da DPS. Se há possibilidade de escolha diária ou se já entramos com o destino endereçado. Pergunta boa. Vamos lá, Daniel. Assim funciona na carreira do Ministério Público, na magistratura e também na defensoria. Você toma posse e aí dentro do seu concurso, dentro da sua nomeação, vai ter a ordem de classificação e você vai entrar também na ordem de classificação geral da carreira. E aí sempre disponibilizam vagas de lotação. Primeiro você vai ser um defensor público provisório e depois você vai ser um defensor público definitivo. Então, dentro da sua, quando você tomar posse, vai ter um concurso de remoção interno. Na minha primeira remoção, eu fui para a Defensoria Pública do Direito do Consumidor e depois eu fui para a Defensoria Pública de São Sebastião. Então, você vai sim fazer as suas opções de escolha, né? Você vai falar o que você gosta mais, criminal, civil, família. Obviamente, essa opção de escolha, ela não é uma escolha garantida. Você vai concorrer com outros colegas e depois vai sair o resultado final. Geralmente, a lotação gira em torno de 1 semestre. Mas é possível lotações menores, como
por exemplo, se você for um defensor público que fique de apoio ao defensor público geral, um defensor público de auxílio, porque a defensoria pública precisa ter esse auxílio para cobrir uma licença maternidade, uma licença saúde, férias. Então, se você for esse defensor público de auxílio, você pode sim transitar em mais áreas um curto período de tempo. Fora disso, é semestral. Tem que lembrar também que na prática, quando você toma posse, você foi nomeado, né? Saiu sua nomeação lá no Diário Oficial como defensor público, vai chegar o dia da sua posse. Normalmente, essa primeira lotação, a primeira de todas, é uma lotação designada pelo defensor público. Óbvio que tem critérios ali, por exemplo, você está em primeiro lugar dentro dos nomeados. Então, você vai ter uma opção de escolher, dentre as vagas ofertadas, daquela que mais te agrada, que é mais perto da sua casa, ou que tem uma área mais, mais da sua afinidade. Isso aconteceu na minha... As nossas nomeações foram em épocas diferentes. Então, na minha nomeação, eu me lembro como se fosse hoje, que eu estava muito feliz, né? A gente chega Sim, lá muito radiante, feliz. Pessoal. Então, foi assim. Foram 12 pessoas na minha nomeação e posse. Então, quando chegamos lá, a gente fez uma lista de classificados dentre essas 12 pessoas. E o defensor público geral disponibilizou, ó, temos estas vagas. E aí, dentro daquela ordem de classificação, cada um dos nomeados e empossados escolheu a sua vaga. Então, nesse caso, não foi propriamente um concurso de remoção, porque foi ali aquilo que tinha. Uhum. Né? Você tem aquelas vagas lá e é ali que você vai ser lotado assim que você passa. Beleza. Quando o tempo passa, você já está ali na carreira, já está exercendo a atividade, aí vamos supor que semana que vem vai abrir um concurso de remoção interno. Se você vai concorrer ou não, é opção sua. Vai sair uma lista lá com as vagas que existem dentro da Defensoria Pública e você vai concorrer, como se fosse um concurso mesmo. E qual é o critério? É, em regra, a antiguidade na carreira. Exato. Então, se tem lá uma lista de antiguidade e você concorre. Ah, eu quero tal vaga. Você vai concorrer. Se eu sou mais antiga que a Kate e nós escolhemos a mesma vaga, eu vou ganhar aquela vaga. Então, ela vai ficar lá esperando a vez dela, talvez num próximo concurso de remoção. Quando você ganha essa vaga e você se torna, então, um defensor público titular, você deixa de ser o defensor provisório, que é aquele defensor que vai girando, né, de vaga em vaga, como ela falou, aqui no caso do DF, de 6 em 6 meses, mas em outras defensorias públicas acontece de forma diferente, pode ser que o prazo seja menor, mas aí você não fica mais girando, você fica lá naquela vaga até você se aposentar, se você quiser, a não ser que você seja removido compulsoriamente, a bem do serviço público, sei lá, não sei o que, você fez de errado aí para ser tirado da sua vaga, mas em regra, quando você participa do concurso de remoção e ganha a titularização, você fica com aquela vaga para você ali. E a regra é a antiguidade. Eu me recordo que minha primeira lotação foi uma defensoria de violência doméstica. E depois eu fui para a defensoria de família. Depois eu fui para outra defensoria de família numa outra circunscrição, porque aqui no Distrito Federal, não sei se vocês conhecem, se são daqui, mas a gente tem ali Brasília, né, o plano piloto, e nós temos diversas cidades satélites. Então, o defensor ele fica rodando ali enquanto ele não é provisório. Então, fiquei no Riacho Fundo, depois eu fiquei em Brasília, depois eu fui trabalhar na Ceilândia, voltei para a família de Brasília de novo, e depois eu fui para uma criminal de Braslândia, que é uma das circunscrições mais distantes aqui do DF, né? Só que era muito bom trabalhar lá, fiquei lá bastante tempo como coordenadora do núcleo e agora eu estou como titular de uma defensoria civil, que é mais a minha área de atuação como professora também, inclusive. Então, muito bacana, assim, a gente... Essa questão da remoção é só para lembrar você que você estudou para fazer o concurso, passou, foi aprovado, mas você não deixa de concorrer na vida nunca, né? E assim, as pessoas se preocupam um pouco quando falam assim, nossa, defensoria pública, será que eu vou ter que ser obrigada a ficar no júri, né? Porque muitas pessoas têm essa preocupação. Já adianto a vocês que tem colegas nossos que nunca fizeram júri, a defensoria pública é muito ampla, né? Às vezes fica muito na mente apenas a área
área criminal, mas a Defensoria Pública atua em todas as frentes do direito. A gente atua direito de família, a gente atua civil, consumidor, saúde, previdenciário, núcleo de segundo grau, que faz RESP, RE, núcleo da infância. Então, assim, tem muita frente. Se você não gosta de direito penal, não gosta de júri, não gosta de crime, não deixe de fazer o concurso da Defensoria, porque tem outras áreas que precisa muito e são outras áreas que é bem possível que você, como novato, consiga ganhar essa área e não fique no crime ou no júri. Porque o pessoal também da Defensoria gosta bastante de crime e júri. Gosta. A gente tem uma... Quando você faz normalmente concurso para defensor público, você já tem essa perspectiva, né? De que vai fazer a defesa das pessoas em qualquer área. Eu até falo, Kate, quando me perguntam isso, porque tem muita gente que corre muito do júri, eu falo que a pessoa tem que estar pronta. Ela não pode, eu penso assim, não sei se você pensa diferente, ela não pode fazer o concurso da Defensoria Pública nessa perspectiva de que nunca passará por um júri. Porque essa questão de nunca passar por um júri pode acontecer? Pode. Como a Kate falou, a gente tem diversas áreas, mas não necessariamente. Não necessariamente você vai ter a opção de escolher não passar por um júri. Por exemplo, eu não passei por defensorias de júri ainda. Mas eu já sabia, né, a época que eu faria concurso para Defensoria Pública, que eu poderia ser lotada. Por exemplo, essa situação que eu mostrei para vocês. Tinha lá as 12 vagas. A depender da minha classificação ali na hora da escolha da minha vaga, poderia ter sobrado só defensorias de júri. Poderia. E eu teria que estar lá, teria que fazer o meu melhor de qualquer modo. Então, a gente pode... O que ela quer dizer é que a gente tem a opção de sempre buscar trabalhar em áreas que são mais de acordo com a nossa vontade, a nossa perspectiva, mas isso nem sempre vai acontecer. Ah, eu não gosto de trabalhar com direito à saúde, mas infelizmente pode ser que você caia lá no núcleo da saúde, assim como acontece em qualquer carreira. Não estou falando só de defensor, não. Juiz, acontece isso. Ministério Público, eu conheço diversos promotores que não queriam fazer júri de jeito nenhum, mas tem que fazer porque faz parte da atribuição, você escolheu aquilo, né? Eu acho que quem não quer fazer júri tem que fugir um pouco dessas carreiras jurídicas, tem que ir, por exemplo, a procuradorias, né? Que aí é bem mais difícil, você praticamente não vai existir. O que mais, Kate, que tem aqui? Ah, uma pessoa perguntou ali sobre a prova de títulos. Ah, sim. Se é necessário ter os títulos, então, né? Então, a prova de títulos, ela faz parte do concurso da Defensoria Pública de forma geral. A gente vem aqui trabalhando, já tem acho que uns 3 anos que nós trabalhamos só em concurso de Defensoria Pública. Tem mais. Mais anos? Tem mais, uns 4 ou 5 anos. 4 ou 5 anos que a gente vem se debruçando em todos os editais, inclusive a gente, as defensoras, nós temos um vademécum voltado só para concurso da Defensoria Pública. Então a gente foi obrigada a estudar todos os editais de defensoria para fornecer o material mais completo e atualizado do mercado para vocês que estudam para a defensoria. Então, diante dessa análise dos editais, a gente pôde perceber que todos os editais têm prova de título, mas a prova de título, ela não tem, em regra, um caráter eliminatório. Então, se você não tiver nenhum título, você não vai passar para defensor público? Não, você vai passar, você tem possibilidade de passar, tomar posse, entrar em exercício. O título, ele é importante para a classificação, para você melhorar um pouco a sua classificação. Então, é importante ter título. Para mim, você poderia, por exemplo, fazer uma pós-graduação aqui no Gran Curso Jurídico. Nós somos professores da pós-graduação. A pós-graduação, ela vai te dar um conhecimento aprofundado, vai contar como título e também você vai estudar. Porque hoje a gente sabe, pessoal, que a diferença do primeiro candidato, do primeiro colocado para aquele último colocado ali na lista de vagas, ela é mínima. É mínima, é questão de décimo para o primeiro e para o último. Não existe mais, no âmbito de concurso público, uma nota assim, um tirou 10 e o outro tirou 3. Não existe, todo mundo está ali
preparado, afiado. Então, qualquer décimo que você tiver a mais de título faz uma diferença grande no momento que você vai ser nomeado, porque a gente sabe que, infelizmente, as nomeações vêm sendo feitas de forma parcelada, né? Foi-se a época que a gente tinha uma nomeação tão grande. Por exemplo, eu sou do concurso da professora Lídia e ela passou na minha frente e eu demorei bastante tempo para conseguir ser nomeada, entendeu? Então, é importante você ter títulos para que você consiga entrar ali na primeira leva, porque o sentimento difícil, de quem espera, é complicado. Desgramado é aquela. Você passou, você está dentro das vagas e não te chamam. Porque aí você fica naquela situação. O que eu faço da vida? Continuo estudando ou fico vendo o tempo passar? Entendeu? Então é uma situação bem conflitante. Então, se a gente conseguir já passar para ser nomeado na primeira leva, essa é a melhor situação. Então faça assim, tenha seus títulos pós-graduação, tem títulos de mestrado, artigo, mestrado, livro, publicação de artigos. Isso. Então corra ali atrás de alguns pontinhos, porque com certeza não vai fazer a diferença de você passar ou não passar. Mas vai fazer a diferença ali no momento de você tomar posse, entendeu? No momento que você vai tomar posse, isso vai ser muito importante. Verdade. Eu lembro que na prova de títulos do nosso concurso, quando saiu o resultado da prova oral, que nós temos a primeira fase, prova objetiva, fase discursiva, prova oral e, por último, prova de títulos. E eu lembro que eu estava classificada em 21º, até então, e depois com a prova de títulos eu subi minha classificação. Então isso na prática pode ser refletido em alguns meses ou anos de espera, não é? Nossa, então sim, com certeza. É muito importante o título, por isso, para que você, quanto mais pontos você conseguir, quanto mais perto do início da fila você estiver, é a melhor coisa. Mais rápido você será nomeado e o salário já vai entrando na conta, né? É, aí o faz-me-ri entra na conta. O faz-me-ri já entra rápido. E aí é ótimo, você acha que está super rico. A ansiedade já é aplacada. Exatamente, né? Aí já tem a festa com a família, o churrasco com a família. E assim, gente, pense numa sensação boa. É o momento da sua posse. Você lembra, passa um filme na sua cabeça dos momentos ali que você deixou de viver, né, com pessoas queridas, amadas, para se dedicar ao estudo. Mas é muito recompensador. Quando assim cai o seu primeiro contra-cheque, você olha e fala, nossa, isso é fruto do meu suor, assim, minhas horas de estudando, é muito bom. Então, já deixo aí o convite pessoal, eu e a professora Lídia, damos aula na pós-graduação, procure aí no site. Temos do GRAM. Temos a pós-graduação exclusiva para quem quer fazer prova de defensoria pública. É a pós-graduação em Direito e Defesa das Garantias Fundamentais. Eu sou coordenadora desse curso. E também de um outro que eu quero convidá-los, que é a pós em Direito de Família, Direito das Famílias e Sucessões. Ambas aqui do GRAM, de muita qualidade, vocês de não muita qualidade e o preço fantástico, né? O Gabriel Grangeiro não brinca em serviço, brinca. É um preço imbatível. Então, vai lá e já faça a matrícula e compre também nosso vademécum. A professora Adriana Pádua falou, lindo depoimento, prof. Kate, eu já atuei em outras áreas do direito e minha maior frustração era não contribuir com o social, era ver as pessoas precisando de auxílio e não poder fazer nada. Bom, Adriana, é bem isso mesmo, o papel do defensor público. O papel do defensor público, ele extrapola o âmbito jurídico. Às vezes, o atendimento que a parte necessita, ela não está dentro do direito. Muitas vezes uma parte necessita apenas de uma escuta atenciosa, de um olhar empático, e a defensoria pública te permite trabalhar com o direito e também fora do direito, com uma atuação social. Por exemplo, esse final de semana teve a posse social dos defensores do DF. Olha que incrível. Ao invés da gente celebrar uma festa de posse ali com todas as regalias que uma festa de posse tem, a gente tomou posse, os defensores entraram em exercício diante da comunidade de São Sebastião. Representantes da comunidade empossaram os defensores públicos e foi muito bonito, foi assim de arrepiar, porque aí a gente vê
que os nossos chefes, né, o povo, é que está festejando conosco. Então, a Defensoria permite isso, que a gente tenha uma contribuição social muito relevante. Kate, a pessoa que não gosta de contato com outras pessoas, que gosta mais de ficar recluso ali na sua sala, você acha que essa pessoa tem perfil para Defensoria? Então, eu acho que não. Assim, eu tenho uma convicção que para você ser defensor, você precisa gostar de gente. E tem que gostar de gente, e você tem que gostar de gente simples. Uhum. Se você espera que você vai encontrar com as pessoas assim, com nível intelectual alto, com pessoas que realmente não vivem as mazelas, essa pessoa está muito enganada. Não é a carreira de defensor público. Eu não acho que é possível uma pessoa que não goste de gente, não goste de atendimento, se realizar e se encontrar na defensoria, né? É bem difícil. É bem difícil. E a pessoa tem que estar aberta também a sair um pouco da caixa, né? Aquela pessoa que acredita que vai ficar ali no seu gabinete, só despachando, é bem difícil. Essa semana não, já tem algumas semanas. Só para dar um exemplo aqui para os nossos alunos da rotina, né? Porque nossa live é sobre como é a rotina de um defensor público. Então imagina, às vezes você está sentado lá na sua mesa na defensoria pública, trabalhando aqueles inúmeros processos que invadem a sua caixa todos os dias. PJ é só rodando aquela bolinha assim de processando, atualizando, e você já, né, feliz da vida esperando o PJ. E de repente, do nada, surge uma criança lá de 12 anos, batendo na porta da defensoria, pedindo ajuda, dizendo que a mãe já é falecida e que o pai pratica contra ela maus tratos. Inclusive, tinha fugido de casa, fugido entre aspas, né? Para pedir socorro. Onde é que essa criança foi parar? Lá na defensoria pública. E aí o defensor, ele tem que tomar as atitudes. Quais são as medidas? Para onde você vai encaminhar essa criança? Né? Chega a ponto, assim, eu já vi situações práticas da pessoa, do defensor, ter que colocar a pessoa ali dentro do carro e levar para um abrigo, não estou falando que isso aconteça todos os dias, mas eu estou falando que é possível acontecer, porque você não vai simplesmente fechar a porta da defensoria na cara da pessoa e falar, ah, se vira, não é bem assim, né? E mais engraçado e mais interessante que eu acho nesses casos é você perceber a percepção. Porque um adulto que não tem conhecimento jurídico, normalmente o que ele pensa? Ele pensa assim, nossa, eu tenho um processo na justiça, a outra parte está sendo defendida por um advogado, porque ela tem dinheiro, e eu estou sendo atendido pela defensoria pública, eu estou lascado, né? E não é assim, a defensoria pública, para quem sabe, né, e para quem conhece o trabalho da defensoria pública, ver a excelência que é o trabalho da Defensoria Pública. Vocês podem observar, a maioria das teses que chegam no STF para formulação de súmula, mudança de jurisprudência, vem de onde? De casos trazidos pela Defensoria Pública, que os defensores vão lá, fazem sustentação oral. A gente bate tanto em tecla, principalmente área criminal, área de família, área civil, que uma hora a jurisprudência muda por conta da Defensoria, a demanda é muito grande. Então, o defensor, ele precisa estar atento a esse tipo de situação na rotina. A Kate, esses dias mesmo, que eu converso bastante com ela todos os dias, fez um júri, não foi, Kate? Esses dias de quanto tempo? 2 dias de júri. O júri começou numa quinta-feira, 9 horas da manhã. Paramos para almoçar e depois paramos para jantar. Depois do jantar, voltamos ao júri e paramos 10 da noite. E aí os jurados tiveram que dormir no fórum, né? Eram 16 testemunhas. Um dormitório, né? Tem um dormitório feminino, masculino. E aí os oficiais de justiça precisam também dormir com os jurados, porque eles não podem conversar, né? Eles ficam incomunicáveis. E aí o júri ficou... Tivemos que dormir lá. O defensor, o juiz e o promotor vão para casa.
mas os jurados dormem lá com o oficial de justiça e no outro dia voltamos para o plenário e no fim do dia o júri acabou. Então, assim, a vivência de um defensor público, falando aqui da minha experiência na área criminal, ela é muito dinâmica. Eu faço audiência, além de fazer audiência, eu faço atendimento às partes. Geralmente, os meus réus estão presos, então eu atendo muita mãe, né? Chega lá, a primeira pessoa que sempre vai buscar o réu, diga-se de passagem, é a mãe. É. Né? Quando a grande maioria das pessoas abandona, a mãe é aquela que nunca abandona, aquela que liga. Além disso, eu também faço júri e também participo de idas ao presídio, conversar com os réus que estão presos. Uma situação muito interessante é que eu fiz um júri de uma mãe e de uma filha que estavam sendo acusadas de ter matado o genro, né, o marido da filha. Uhum. E aí eu precisava, né, formular minha defesa no júri e eu fui ao presídio feminino. Tinha 3 anos que essa moça, ela estava presa e nunca tinha recebido uma visita. E aí eu marquei o horário, me identifiquei, fui lá como defensora. Eu fiquei a visita toda e não consegui falar do processo. A moça tinha 3 anos que não visitava... Que não via uma pessoa diferente. Não via nenhuma pessoa diferente, que ela perguntou tudo da minha vida, eu perguntei tudo da vida dela, mas quem disse que a gente falou do processo? Aí acabou o meu tempo de visita, eu falei assim, olha, minha senhora, amanhã eu vou voltar aqui, mas aí a gente não vai mais conversar sobre nada, a não ser o processo. E aí eu tive que fazer 2 visitas para conseguir conversar sobre o processo. Então, uma atuação muito dinâmica na área criminal. E na área civil, como na é a atuação? Na área civil é bem parecido no seguinte sentido. A gente tem ali atendimento às partes. Eu estou titular de uma defensoria civil. Não é uma defensoria civil e família, é só civil. Então, nós temos o atendimento às partes, que é, às vezes, bastante complexo, principalmente porque envolve muitas questões financeiras, econômico-financeiras, e fazemos audiências, fazemos o acompanhamento processual, atendimento na Defensoria Pública hoje é bastante online também. Isso é uma das coisas, assim, que quando a gente teve a pandemia, né, da pandemia da Covid-19, nós tivemos aí inúmeras e impensáveis perdas, mas uma das coisas que eu percebi como, se a gente puder dizer isso, né, que eu nem sei se pode falar que alguma coisa boa surgiu dali, mas assim, em termos de prática, o que, que aconteceu? Percebeu-se a possibilidade de atendimento de pessoas por meio de WhatsApp, e isso pra mim, na minha visão, eu acho que foi muito benéfico para os nossos assistidos, porque a pessoa, às vezes, ela não tem condição, a Defensoria Pública atende pessoas tão carentes que muitas das vezes ela não tem condição de sequer pagar uma passagem de ônibus. Eu já tive inúmeras vezes que tirar dinheiro do meu bolso para pagar a passagem, porque a pessoa ia lá na defensoria, morava longe do local, fazia o atendimento, e aí eu percebi que a pessoa ficava ali, sem, né, sem, sabe quando a pessoa está desconfiada e senta lá no banco de fora, aí você vai lá e fala assim, o que o senhor está fazendo aqui ainda? Não, eu estou vendo aqui uma forma de ir embora. Aí você vê que a pessoa estava era sem dinheiro, entendeu? E com o WhatsApp, essa ferramenta que hoje a gente passa o dia inteiro no WhatsApp trabalhando nela, é muito mais acessível a qualquer pessoa, de qualquer renda. Então, achei bacana essa experiência, porque na época da pandemia, para que a Defensoria Pública não parasse, a gente teve que se reinventar, né? E aí reinventamos por meio do atendimento online dos assistidos, e foi uma coisa que a gente, mesmo com o fim da pandemia, perdurou. Então, hoje a gente tem atendimento presencial, mas tem atendimento online, acompanhamento processual, audiências. E aí, você vê a Kate falando aqui que ela ficou 2 dias num júri, né? Foi embora para casa à noite, depois do jantar, às 10 horas, né? Uhum. Voltou no outro dia. A Kate é casada, tem uma filha. Eu também sou casada, tenho 2 filhas, uma de 2 anos e uma de 7. Aí eu quero fazer uma pergunta para você. Como é que é, então? Essa pergunta, na verdade, não é uma curiosidade minha, não. Eu tô reproduzindo perguntas que eu recebo direto no Instagram das minhas alunas, principalmente, obviamente, as mulheres. Como é que você faz, Kate, para organizar a sua rotina como defensora pública, porque nós estamos falando de rotina, conciliando isso com seu casamento, a rotina de casa, sua filha? Como é que é na prática? Você fala assim, não, eu vou ter um júri
amanhã, que vai durar, sei lá, 3 dias. Porque pode durar muito mais, né? Como é que funciona? Não é uma tarefa fácil, né? Nós, mães e qualquer pessoa, né? Qualquer pessoa que cuida de outra, ela tem que se desdobrar. A Defensoria Pública tem uma carga de trabalho alta, mas mesmo assim é possível ter uma qualidade de vida. É possível que você organize os seus horários, né, para que cuide um pouco da família, exerça a maternidade e também consiga realizar seus trabalhos. Nessa situação, quando o júri vara a madrugada, fica 2 dias e eu, além de ficar o dia todo, você sabe que na noite anterior ao júri, imagine, eu trabalhei de 8 da manhã a 10 da noite, quem disse que você dorme, né? Fica martelando todas as teses, tudo que você deveria ter perguntado, que passou, que não passou. Eu tenho uma rede de apoio. Já sonhou com o júri? Nossa, eu sonho com os meus réus. Eu já sonhei com assim. Vários processos também. Eu sonho com os meus réus, assim, quando o júri é puxado, geralmente eu sonho. E é desgastante. Desgastante. Porque você acaba que não descansa não naquela descansa, noite. Né? É desgastante, mas ao mesmo tempo é muito recompensador. Esse júri que eu fiz, que durou 2 dias, eram de 2 réus que tinham sido reconhecidos. E eles juravam a inocência. E aí a gente trabalhou duro nesse júri e o resultado deu certo, eles foram absolvidos. O sentimento, assim, de conseguir trazer justiça, dignidade, é muito grande, que a gente até esquece o período que a gente ficou se preparando, um júri de mais de 2.000 páginas. Uhum. Muito desgastante. Mas voltando à pergunta, é com rede de apoio. A gente vai, você quando ser defensor ou defensora, você vai perceber que às vezes é necessário ter essa rede de apoio para você conseguir até trabalhar e conseguir também ter outros momentos de relaxamento na sua vida. É verdade. Eu, por exemplo, tenho 2 filhas, né? Como falei pra vocês. E esses dias aconteceu uma coisa que é muito emblemática pra mostrar isso que a Kate tá dizendo. Lá em casa, eu fico responsável por levar e buscar uma das nossas filhas na escola. Meu esposo fica responsável pela outra, porque elas são... A idade delas não regula ainda muito bem, então elas estudam em escolas distintas. E... O que acontece? Um dia aí, qualquer da semana passada, tinha 2 audiências designadas para mim. Uma era às 14 e outra às 16. Quando a audiência começa às 16 horas, você imagina assim, no máximo, talvez no máximo, ali 17h30, né, 17h40, eu devo finalizar minha audiência, aí termino ali meu trabalho na Defensoria Pública, vou buscar minha filha normalmente, só que não é sempre assim que as coisas acontecem, né? Isso é o que você se programa para fazer. E aí, essa audiência que estava designada para 16, por exemplo, foi começar só 17h30. Eu saí do fórum às 8 horas da noite. Então, nesse meio termo, é como a Kate fala, você precisa de ter uma rede de apoio. Aí você tem que pedir para seu pai, para sua mãe, para seu tio, para seu cunhado. Ou quem é que pode buscar, porque eu tô aqui na defensoria. Não é fácil, mas assim... Como toda profissão tem seus ônus e bônus, eu sou muito dessa teoria da Kate de que a organização ela faz com que você consiga exercer muita coisa muito bem. Nós todos aqui, por exemplo, ela é coordenadora do núcleo dela, lá de São Sebastião, eu sou coordenadora do meu núcleo lá, falo meu porque a gente se apega tanto, né? Não é meu, é da defensoria, mas eu sou coordenadora nesse núcleo que eu trabalho. Sou coordenadora no GRAM, nós somos professoras, nos dedicamos aí nas redes sociais. Quero até convidar vocês para conhecer o nosso perfil, se chama As Defensoras. Vou até escrever. Escreve aqui. Escreve aí, Kate, no material para a galera. As Defensoras, no Instagram. Então, pessoal, é tudo muito organizado, você precisa ter uma organização, porque se você não tiver organização, você fica muito ansioso, né? Exatamente. A rotina te engole. A rotina te engole, isso é verdade. E além de ter essa organização nas atribuições, é importante você já começar com essa organização durante a sua preparação para a carreira, para concurso, para qualquer concurso que você esteja se dedicando. Eu conciliei a maternidade com estudo para concurso. Foi fácil? Não, não foi fácil. A Duda foi já tinha nascido, né? A Duda já tinha nascido, a minha filhinha. Tava com quantos anos? Tinha
um ano e meio quando eu comecei a estudar. Ela era bem pequenininha e assim foi. Precisei de muita organização, mas não é impossível, pessoal. É bem possível com organização. Se você tiver uma rede de apoio, melhor ainda. Mas também é possível sem uma rede de apoio. Obviamente vai dar um trabalho maior, mas é possível. O mais importante, gente, que nós hoje, que mais nós temos de importante é o nosso tempo. Então, gaste tempo com coisas que te façam evoluir. Evoluir emocionalmente, evoluir na sua área profissional, evoluir como amigo, como filho, como pai. Então, não deixe que aquela, ai, eu não consigo me organizar, minha ausência de tempo, te tire dos seus sonhos. Então, trabalhe duro, sangue nos olhos, organize seu tempo, é possível estudar, passar. Eu conheço várias pessoas que estudaram, tiveram filhos, estudaram, passaram. É possível sim ser coordenadora de um núcleo, ser professora, ser beach tenista, que eu amo jogar beach tênis. Ainda sobra um tempinho pra nós ainda, aqui, ó. Ainda sobra um tempinho pra jogar beach tênis. E ainda consigo exercer minha função como defensora, dou o melhor de mim, né? Obviamente que eu tenho as minhas limitações, mas eu me dou por completo ao que eu estou fazendo na defensoria. Então, não utilize essa desculpa que você não tem tempo. Comece a praticar a partir de hoje, organizar a sua rotina, para quando você se tornar defensor ou defensora, você vai tirar de letra a defensoria pública, que é ótima. Porque quem é aprovado para defensoria pública consegue fazer tudo na vida, gente, porque realmente não é uma carreira que você vai passar e vai ficar descansando. Porque a quantidade de processos, de atendimento, de problemas que você precisa resolver é muito grande, mas com o tempo você se adapta, você vai pegando ali a melhor forma de exercer o seu trabalho e segue firme, forte, muito feliz com a carreira que escolheu. E pra aí frente, chega, né? Lá o dia do recebimento, o seu sorriso vai estar radiante. O é faz-me rir vai estar radiante. É muito, muito bacana. Brincadeiras à parte. Pessoal, chegamos ao fim final, aqui é, do nosso acabou. Evento. O papo foi ótimo. Obrigada foi, pelo convite. Né? É sempre obrigada. Muito bom estar ao lado de você, que sempre inspira todos ao seu redor. E vice-versa, né? Gente, muito obrigada. Foi um prazer ter vocês aqui. Como eu falei no iniciozinho do nosso evento, essa semana inteira, às 20 horas, nós vamos ter eventos dedicados à Defensoria Pública com os nossos professores do GRAM, defensores e defensoras. Então, espalhem para os seus amigos, todo mundo aí que você sabe que quer estudar para a carreira de Defensoria Pública, lembra eles dessa semana especial aqui do GRAM, é muito importante para nós, a audiência de vocês. Lembrem-se também da nossa pós-graduação da Defensoria Pública aqui do GRAM, para você já conseguir o seu título, e da pós-graduação em Direito das Famílias e Sucessões coordenadas por mim, tá bom? Um grande abraço a todos vocês, até a próxima. Ah, só vou deixar o convite, pessoal. Sexta-feira, 20 horas, eu estarei aqui conversando sobre casos práticos da Defensoria. Eu tenho diversos casos de júri, histórias consumidor. Histórias boas para contar. Boas histórias para uma sexta-feira, se você quiser. Venha assistir comigo, abra um vinho, uma cervejinha, vai ser papo de defensor. Happy hour, os defensores têm as melhores histórias. Com certeza você vai poder comprovar isso, tá bom? Um beijo, pessoal. Tchau.